Vamos conhecer um passo que se chama Missão Impossível. Ele é da família dos 70, também é conhecido como 70 Missão Impossível. Esse nome vem, inclusive, da complexidade que o passo tem, umas figuras, que não tem nada de impossível. A gente consegue fazer com certeza, é só prestar bastante atenção em detalhes. Eu disse que ele é da família dos 70, então vamos chegar até a todo aquele início, aquele conteúdo dos 70. Um dilequenô, um guapeia, peço 70 para ela, girando a dama. 5, 6, 7. Aqui a passagem é obrigatória, todos 70. Fazemos a entúfila dos 70. 1, 2, 3, direita atrás, 5, 6, 7. Aqui começa o Missão Impossível. Nós vamos aparecer um de frente para o outro, com as mãos, com as conexões paralelas. E eu vou pedir para a dama uma patinha. Patinha, na dança americana chama-se duck, né? É uma pequena abertura ao lado que a dama faz, apenas no tempo 1, e depois vou girar ela no 2, 3 para o outro lado. 1, 2, 3, giro também. 5, 6, 7. Aqui eu vou parar para explicar um detalhe importantíssimo. Eu já falei a contagem 7, mas na realidade, durante a marcação de 7, eu vou descer meu braço direito para trás das minhas costas, um braço de cada vez. Não pode ser feito os dois ao mesmo tempo, porque sacrifica a articulação da dama. E depois vou descer o outro. Repare também que eu estou facilitando, fazendo flexões laterais com o meu tronco. Eu vou fazer um parafuso, girando em volta de mim mesmo. Aqui a gente está supondo que existe marcação, a dama está marcando. E eu vou subir entre as duas conexões. Então eu vou voltar desde o início até ali, para que a gente veja o que eu falei, principalmente detalhes de marcação. E foi. Um, dois, três, vamos até o 70. 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, a entúfila dos 70. Aqui vem o duck que eu falei. Só uma vez para o lado direito, depois da dama. 5, 6, 7. 1, 2, 3, trago a dama. 5, 6, 7. Esse momento final que a gente tem que ter bastante atenção, porque a dama vai marcar, vai ficar marcando parada, igual a Marcela estava ali, e vai ser trazida, conduzida para o lado direito do cavaleiro, que ainda vai fazer um ganchinho. Aquele ganchinho que a gente já conhece, abandonar a conexão e fechar. O passo é complexo, como eu disse, vamos repetir devagar, que a gente tem que ver por outras óticas ainda. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Vou fazendo 70. 5, 6, 7. 1, 2, 3. Vou girar mais para fazer o duck para cá. 1, 2, 3, 5, 6, meu braço direito, o esquerdo e giro. Trago a dama a andar, faço um gancho e finalizamos. Vamos mudar a ótica, puxar a dama agora daqui, para que a gente veja detalhes por outro ângulo. 2, 3, 5, 6, 7. 2, 3, 5, 6, 7. 2, 3. Aqui o cavaleiro vai aparecer de costas no duck. 5, 6, 7. 1, 2, 3, trago a dama. 5, 6, 7, o ganchinho. Muito bem. Esse passo também pode ser feito com preparação. Como todo passo, toda a família do 70 e do sombreiro, como nós já falamos e enfatizamos em outras oportunidades, vamos lembrar então, eu não deixo a dama ir para o guapeia, peço a ela um tap, tap, e o resto é todo igual. 6, 7. A diferença é que a gente consegue girar mais. Aqui o duck. 2, 3, 5, 6, 7. 2, 3, 5, 6, 7. O importante nesse passo é aquele momento. Aqui eu vou parar e fazer um detalhe bem pontual do miolo do passo, que é o momento do duck, que eu vou insistir nisso. Que uma vez superado esse movimento, essa parte crítica, o passo fica fácil. Que seria o cavaleiro, como eu disse e enfatizo, ter um trabalho de tronco, levar um tronco para o lado para que o outro braço consiga passar com facilidade, porque para a dama, para o tamanho da envergadura da dama, o cavaleiro tem uma envergadura maior, pode ficar difícil para ele, pode até machucar. Com esse ângulo e com tap, 1, 2, 3, 5, 6, tap, 1, 2, 3, vou diminuir a velocidade, inclusive, para enfatizar, 5, 6, 7, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7 e a finalização. Passo bonito e causa bastante efeito.